Apareceu o tempo que ele apareceu. Saída dela, a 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 saída dela,
Pode fazer isso? Ela pode jogar na defesa, pode. Só que é substituição, né? É substituição, se você nesse caso. O DH entra na defesa? Isso, no lugar da Pitcher que tava, né? Então, mas aí é substituição. Substituição? Aí você volta 9. Volta 9. Não, não, não. Aí você joga 9. Tá bom. Então, vamos mudar para 9 agora. Pode mudar eu não... para 9? Não sei.
de número de atletas? Não, não, mas agora eu acho que... Eu nem tinha visto isso. Agora já mudou, já. Não, mas aí vai ter que fazer, agora tá com 9. Então, mas aí já tem que fazer. A gente vai fazer o campeonato. Aquele não vai. Você vai colocar o campeonato, você coloca para outra regra. Entendeu? Se você colocar uma regra diferente, daí dá problema. Por isso a gente Olha que bonita a gravação, olha que... Eu tô gravando, gente, eu não tô transmitindo, não tô comentando, não tem nem placar. Eu vou colocar deu tudo errado, queimou meu micro de novo. Você fez assim mesmo? Normalmente um estopinho aí não volta a funcionar. Talvez é algum contato, né? Torcer que seja algum contato. Mas é muita poeira. Pode ser. A terra, né? É, pode ser mal contato. Só para complicar, poderia ter catado um pouquinho mais para cá e cromado para dentro. Nossa, isso? É. Interferência. Obstrução. Ah, é aqui, ó. Só aqui, ó. Vem aqui, ó, em detalhes do jogo. Game setup. Tá? Ó. Quanto tempo aqui? Né? Se é permitido o final, no meio do jogo. Aqui, ó, tem as opções, ó. 10 fitas já. Tem 9, uhum. 9 com adicional, tá? 5 fixos e 10 fixos. Você transforma para 9. E 9 fixos. É, só que aqui no caso... Na dúvida, é possível. É, porque esse daqui... Lembra? Eu acho que ainda tem que colocar adicional, porque se ela joga com BH, tá com BH. É, eu acho que é o segundo ainda. Isso que precisa, tranquilidade. Você viu, a menina pegou. Mas ela fica esperando a bola. Ela tem vinho, só dá pra bola. Ela jogou dura ainda, jogou assim, ó. Então, eu acho que tem que pegar. Sai 4. Até aí, vai na computação.
Coisa importante que eu estou fazendo para o projeto, eu ganhei, da Chica, um negocinho para manutenção. Que uma vez ali não, mas é uma chave teste digital, você coloca na tomada e ele vai aumentando até a tensão da tomada. Então chega em 110 e 110, você vai chamar tudo isso. Ou 24. Ou 12, 5, 12, 24, 75. Os padrões lá, então. Todo mundo já sabe. Vai, Dara! Ela ia removendo.